Comecei a passar por isso ainda na infância. Eu sentia alguém me observando e depois se sentando ao meu lado em meu colchão. Não conseguia me mexer. Ficava totalmente imóvel e sempre pensava que eu fosse morrer. Relata o músico e técnico em eletrônica Jairo Estevan, de 60 anos. A paralisia do sono é uma condição na qual o indivíduo desperta, mas é incapaz de realizar qualquer movimento corporal voluntário, pois os músculos não respondem. É como se você estivesse em parte acordado, mas seu corpo ainda estivesse dormindo. Meu amigo, estamos falando de uma experiência que faz parte das noites de muitas pessoas ao redor do mundo. Eu fiquei admirado quando eu fiz esse vídeo aqui, e eu vi diversas pessoas falando nos comentários: missionário, eu não aguento mais, eu não sei como vencer isso, eu luto com isso desde a infância. O momento que era para ser de descanso e de repouso para mim acaba sendo um momento de agonia. Exatamente como vencer? Você não tem ideia do tanto de gente que sofre com esses terrores, né, da noite, com esses terrores noturnos. De acordo com a Academia Americana de Medicina do Sono, há estudos que apontam que entre 15% a 40% de determinada população podem vivenciar alguma situação de paralisia do sono, isso ao longo de sua vida. É muita gente convivendo com essa experiência. Missionário, mas que tipo de porta dá acesso a esse mal para a vida da pessoa? Até pessoas cristãs, irmãos, já chegaram a testemunhar isso. Exatamente, a pessoa é da igreja, mas convive com esse problema. Quando pensa que não, durante a noite ela se pega diante desse mal. No nosso vídeo de hoje, eu vou te apresentar três coisas que podem contribuir para alguém vivenciar isso durante a sua vida. Não só isso, como também coisas piores. Muitas pessoas atribuem esse mal a fantasmas. Irmãos, esse negócio de fantasma não existe. A pessoa que já papocou, ela não volta pra cá mais ficar assustando ninguém, não. Se a pessoa gostava de ficar assustando quando tava vivo, quando morre, não vem fazer isso, não. De jeito nenhum. Se partiu, pronto, a Bíblia diz que segue-se o juízo. Mas tem algumas coisas que podem levar essas pessoas a vivenciarem esse mal que é causado, muitas das vezes, por demônios. Eu não vou aqui generalizar, mas na grande maioria é atividade de demônios na calada da noite. Eu sou o missionário Cleiton Santos, você é muito bem-vindo ao seu canal Aprendendo na Palavra. Se inscreva, ative o sino das notificações, deixe o seu like também e vamos entrar no assunto, porque tá a bênção de Deus. Não tá com os pés, porque vai te abençoar. Segundo a ciência, há inúmeros fatores que podem fazer com que a pessoa tenha paralisia do sono. Para muitos especialistas, trata-se de uma característica genética. Estudos também apontam que ela pode ser influenciada por situações como constante estresse, privação do sono quando o indivíduo dorme menos que 7 horas por dia, consumo de bebidas em excesso e a utilização de medicamentos para induzir o sono sem orientação médica. Eu não vou dizer, irmãos, que 100% dessas atividades são coisas espirituais. Isso aqui também pode contribuir, mas na grande maioria é só o poder noturno, o poder das trevas operando também durante a noite. Eu vou contar aqui para vocês três testemunhos de brasileiros que convivem com isso. Vamos aqui ver esses testemunhos e no finalzinho eu quero aqui trazer uma mensagem sobre portas que podem levar alguém a vivenciar isso. O primeiro relato é da Bianca Machado, de 23 anos. Eu tive essa sensação pela primeira vez aos 9 anos. Acabei dormindo enquanto estava assistindo televisão no quarto. Em meio ao sono, abri meus olhos e vi vários vultos vindo em minha direção. Eu tentava gritar, mas ninguém me ouvia. Eu tentava me mexer e não conseguia. Isso durou alguns minutos. Exatamente, até mesmo os pequenos não estão isentos a esse tipo de atividade maligna. Daí, irmãos, a responsabilidade de cada pai, não é? Orar pelos filhos, levar a mensagem da palavra de Deus, educar segundo a mensagem da Bíblia, exatamente porque o poder do mal trabalha também para devorar aqueles que estão começando
agora. Tem gente que acha que menino é blindado, né? Não, isso aí é menino. O diabo até corre com medo de menino. Meu amigo, é diferente. Há pequenos por aí que são atribulados, né? Outra coisa não, é só a fúria do mal. Exatamente. Em alguns casos, o poder do mal já começa ali a atacar, né? Quando tá ainda na idade infantil. Por isso, há uma responsabilidade daquele que é pai. Educar, orar, abençoar e apresentar a Deus. Dos tais é o reino de Deus. Claro, Jesus falou isso. Porém, há um poder do mal em cima daqueles que estão começando agora. O segundo depoimento é da Priscila Matos, de 35 anos. Tenho isso há 25 anos. A primeira vez aconteceu quando eu estava dormindo no banco de trás do carro, durante uma viagem. Quando abri os olhos, ouvia tudo que minha família conversava, mas não conseguia me mexer. Apesar de tentar tanto, depois de um tempo, finalmente acordei. Após esse dia, passei a ter aquela sensação estranha com frequência. 2 anos depois, comecei a ver coisas horrendas, como monstros, fecha aspas. O terceiro depoimento é do brasileiro Jairo Estevan, de 60 anos. Abre aspas, comecei a passar por isso ainda na infância. Eu sentia alguém me observando e depois se sentando ao meu lado, em meu colchão. Não conseguia me mexer, ficava totalmente imóvel e sempre pensava que eu fosse morrer. Relatou Jairo Estevan. Então, irmãos, são muitos os testemunhos, estamos falando de algo que é real. E quando nós falamos de pessoas que não vivem ainda segundo a palavra de Deus, algumas pessoas dizem assim, ah, mas também não vivem segundo a Bíblia. Mas a questão é, isso aí também ocorre no meio cristão. Exatamente, eu não sei se essas pessoas vivem segundo a Bíblia, não conheço a fé delas, mas estamos falando de algo que também acontece no meio cristão. E por que acontecem? Primeira porta, anota aí porque vale a pena. Primeira porta, pecadinhos escondidos. As pessoas precisam aprender que viver no pecado é dar legalidade para as trevas agir na sua vida. Meu irmão, guarda isso aí. Quando a pessoa escolhe viver no pecado, viver na vida errada, tendo uma vida cheia de cambalacho, a pessoa é crente, mas é aquele crente cheio de cambalacho, sabe? Compra e não paga, não é fiel à esposa, sabe? Aquela pessoa que é envolvida no pecadão, na bagaceira do mundo. Quando você coloca a mão no pecado, você está dando legalidade para as trevas agir na sua vida. E você poderá vivenciar experiências terríveis, não só a tal da paralisia do sono. Como, por exemplo, o inimigo poderá começar do nada a tocar nas tuas posses, na tua saúde, na tua paz, na tua família. Irmãos, eu conheço pessoas que estavam lá em cima. O casamento é uma bênção. A família ali na presença de Deus, sabe? A pessoa abençoada até na área financeira e de repente caiu como um castelo de areia. Quando você se envolve na coisa errada, você está dando legalidade para o caos apertada, para o Zetele, para o Pernamole entrar na tua vida. Por favor, pode parecer que eu estou aqui sendo muito repetitivo, mas eu preciso alertar vocês que o pecado faz mal. Vivemos em uma época onde ninguém quer pregar contra o pecado. Eu vou continuar pregando. E a Bíblia diz que aquele que vive no pecado, ele nunca prosperará. Mas quem confessa a coisa errada e deixa, vai alcançar misericórdia. Por favor, não permita que você mesmo seja uma vítima da ação do diabo na tua vida, meu amigo. O pecado é um mal que se enraiza dentro da pessoa e vai matando ela devagarzinho. É como se o diabo colocasse a mão dentro da pessoa, pegasse ela pelo meio, né? Ali pela medula e segurasse. Pronto, não vai pra lugar nenhum mais. Ah, missionário, mas tem tanta gente por aí com a vida toda enrolada e tá bem. Espera um pouquinho. Nós estamos muito novo ainda. Nós estamos muito novo. Eu tô na casa dos 20 ainda. Espera um pouquinho. Quem vive no pecado não vai se dar bem. E ainda que se dê bem nessa vida, a eternidade será terrível, longe da presença de Deus. Por favor, não saia desse vídeo sem refletir sobre isso. E eu gostaria de ouvir vocês também nos comentários. Por favor, escreva aí o que você está achando, se você está aprendendo alguma coisa. Eu vou já entrar no ponto de número 2, mas eu quero agora abrir esse espaço, porque eu quero ler os comentários e saber o que é que vocês aí estão achando, tá bom?
Segunda porta, alimento podre. Tudo aquilo que nós consumimos, seja através da nossa boca, seja através dos nossos ouvidos, seja através dos nossos olhos, isso vai de alguma forma interferir na nossa vida. Ou vai nos dar força ou fraqueza. Ou vai nos levantar ou vai nos abater. Sabe aquele conteúdo que você assiste, aquela pregação maravilhosa, meu Deus, que canal maravilhoso, canal Aprendendo na Palavra, o melhor canal cristão do Brasil e do mundo. Eu acabei de assistir um vídeo e meu dia mudou. Isso acontece quando você consome uma coisa boa. Agora, quando você consome filme pesado, vídeo pesado, conteúdo de fuxico, de fofoca, meu amigo, isso aí vai te contaminando, sabe? A própria palavra de Deus fala, eu vou ler aqui, deixa eu ler. Deixa o vídeo ficar grande. Quem não quiser assistir tudo, que não assista, né? Deixa eu ler aqui com vocês. Os olhos são a lâmpada do corpo. Portanto, se teus olhos forem bons, teu corpo será pleno de luz. Tá vendo aqui? Dependendo daquilo que você vê, daquilo que você consome, isso vai trazer para você luz ou trevas. Cuidado com aquilo que você anda assistindo. Tem gente que diz assim, né? Não é só um filme. E começa assistindo, assistindo e assistindo. E quando pensa que não, a vida tá atribulada completamente. A pessoa vê vulto em tudo enquanto é de lugar, é atribulada durante os sonhos e à noite é uma dificuldade. Pense sobre isso porque é de Deus essa mensagem de hoje. Terceira porta, pouco ou nenhum contato com Deus. O homem foi feito para manter contato com seu Criador. Quando nós negligenciamos e passamos a ter uma vida carnal, promíscua, longe da vontade do Criador, consequentemente, podemos ser vítimas de ataques espirituais. E se por acaso você vem vivenciando isso, você está vivendo uma batalha espiritual. Ah, eu sou da igreja e tal. Você está vivenciando uma batalha. E nem toda batalha você se ganha em um dia de confronto, né? Algumas batalhas levam dias. Então, vá para a batalha. Se arme em Deus através do jejum, da oração, da vida devocional. É possível vencer. Ah, eu luto com isso durante 10 anos. É possível vencer. Ainda que a ciência diga assim, não, isso aí faz parte da sua genética. Negativo, meu amigo. Se alguém está em Cristo, as coisas velhas já passaram e eis que tudo se fez novo. Eu acredito demais na Bíblia. Se tiver escrito, pronto, eu acredito mesmo. Então lute em Deus, comece a praticar o jejum na sua vida, comece a ler mais a palavra de Deus, leia sempre antes de dormir, não durma sem falar com o nosso Deus, peça ao Senhor, cubra o meu quarto, cubra a minha casa, me guarde e que nenhum terror noturno venha prevalecer sobre mim. Reflita, por exemplo, no Salmo 91, Salmo de Promessas, veja lá o segredo para o poder do mal não reinar sobre você. Habite no esconderijo do Altíssimo. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo pode dizer, Deus é o meu guarda e aquele que me protege. Deus abençoe a sua vida. Muito obrigado por ter ficado até o final desse vídeo. Amanhã tem mais, todo dia, 4 da tarde. Tem conteúdo cristão variado para abençoar você. Pega esse vídeo, compartilhe com mais pessoas, tá bom? E por favor, deixa aí o seu depoimento, que você achou do vídeo, pois eu gosto de ler sempre os comentários, responder, curtir, tá bom? Será um prazer responder aí o seu comentário. Até amanhã. Compartilha mesmo, muito obrigado. Vou tomar agora minha xícara de moca. Algumas pessoas não sabem o que é moca. Moca é café aqui no Maranhão, tá certo? É um nome particular aqui nosso, que nós damos para o famoso café, né? O moca. Até amanhã, irmãos. Obrigado, Deus abençoe. Sou muito grato a Deus em fazer aqui esse trabalho na internet, que tem abençoado tantas pessoas. Obrigado mesmo, viu? Parte do Senhor Jesus.